Eita, pegou todo mundo. Ah, quando o cara não vem encosta, um pouquinho diferente, né? Os caras lá no respawn de carro lá. Os três lá. Vai no cara do objetivo que eu vou no outro lá. O cara deu uma volta lá na grade. Aqui não. Já morreu, já morreu. Nem vi. Ele foi explodir o carro para ver se respawna em outro lugar. Ah, sim. Caralho, agarrei aqui, não consegui subir. Eu tenho que cuidar que eles vão vir em costas aqui, né? É provável. Do jeito que eles são. Tá subindo a rampa. Tá subindo a rampa de skate. Aham. Tá um, dois lá em cima. Olha o carro aí. Ah. Boa, o outro tá aqui também. Morreu. O cara pegou as mal. Agora que eu vi, não sei se ele já tava, né? O cara tá em cima ou tá embaixo? Eita, embaixo. Eita, duas aos mal. Puta merda, errei tudo. Vambora, vambora. É não, um osmal, o outro tá de 12 e está. Estão em cima, estão em cima. É, fodeu. Agora eu vou tentar subir ali, mas. O Osmal tá em cima. Desceu, desceu. Agora eu já cheguei já aqui tá em cima. Dia. Tem mais um em cima aqui. Os caras só sabem correr, velho. O que essa outra aqui é de chão, meu pai no céu? Ou embaixo aqui.
Caralho, o cara tá de perk, velho. Ah, tá aqui. É louco. O cara matou um, vê se pode. Mas vão lá no outro. É. Fudeu. A outra tá aqui. Tô bounty. Ah, dois aqui. Tenta nascer no carro aqui. Que pé. Nem vou lá, não. Ah, o cara se matou também lá, agora que eu vi. Tá subindo aí. Ô louco, vou correr, corre, velho. Tem caixa aí? Aí, beleza, beleza. Valeu.
Tem um aqui. Ai, corre. Já me acertou a granada na cabeça. Ah! Eita, mouse aí. Tranquilo. Às vezes fui eu que te matei. Foi não, foi não. Eu tava miado do outro cara, da granada do outro cara que tava fora do. GG. Ah, é. GG. É, ele não chegou lá. O cara lá protegeu.